É, galera, uma pena que eu não tava filmando, viu? Porque a traíra pegou foi na boia. Olha lá, ó, puxando. Olha mais uma. Ó, galera. Espero que esteja gravando. Oh, galera! Lembrei que eu não botei o castor, olha pra isso. Traíra tem um dente afiado demais, meu Deus do céu. Ah, lá se vai mais um anzol. Mas vamos lá. Então, galera, já que a traíra quebrou o anzol que tava sem castor, aí eu tive que perder um tempo aqui pra fazer esse castor aqui, ó. Vamos colocar uma piaba aqui. Vamos jogar pra gente ver se ela vem de novo. Saiu bem improvisado aqui, ó. E eu tenho castor, hein? Bom de aço e acabei não trazendo. E eu tô achando que vai chover, viu, galera? Ó, para as nuvens como estão. Oh, galera, alguma coisa pegou ali, viu? Você traíra. Opa! É grande, viu, galera? Ó. É grande, viu, galera? Ó. Graúda, viu? Graúda. E a lapa dessa traíra, hein, rapaziada? Vamos puxar ela pra aqui pra ela não sair, ó. Olha. Olha, galera. Já deu um pulão ali, ó. Pegou na pele do céu da boca dela. Show de bola, rapaziada. Tirar um anzol aí, tá vendo, galera? Se tá sem o castor aqui, eu não consigo puxar ela, porque a linha é muito fina. E traíra, vocês sabem. Olha o dente dela como é. Agora que eu já sei onde ela está, vai ficar mais fácil, né, galera? Pescaria vai ficar mais interessante. Vamos fazer aqui um cambão pra pôr ela. Pegar mais umas. Só, galera, o movimento da boia. Ó, galera, outra, ó. Nossa, galera. Essa devia ser pequena, viu?
Pegou, mas não segurou não. Ó, galera, ela de novo lá, ó. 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 Agora eu peguei ela, galera. Ó. Deixa eu livrar bem aqui, galera, do enrosco. Ah. Essa é menor, mas é bonita, viu, galera? Safado. Aí, rapaziada. Trairinha, ó. Bonita, viu? Um palmo mais ou menos. Não é muito grande não, mas boa, divertida de pescar. Deixa eu tirar aqui o anzol. Pipoco logo aqui, ó. Segunda do dia, galera. Vamos que vamos, rapaziada. Vamos jogar outra. Tem pesca melhor do que pesca de traíra não, galera. No lugar que tem, realmente, elas não brincam serviço não. Ó, galera, cadê minha boia, galera? Ó, soltou, galera. Ó, não soltou, não. Já tá firme aqui comigo, ó. Soltou agora. Braba muito grande. Nossa, galera, joguei na boca da traíra, cara, olha. Caramba. E é que é traíra isso aí, né? Vamos ver. Vamos descobrir. Olha só. Olha lá. Ó, já tá lá de novo. Caramba, rapaz. É, galera, traíra. Só, galera. Cara, não acredito que não tava gravando, galera. Não acredito, cara. Como que pode, cara? Tive que entrar pra tirar o anzol do enrosco e não tava gravando. Mas é assim mesmo, né, galera? Vou colocar ela ali, ó. Poxa. Bom, galera, acho que por hoje já chega, né? Chega de pescaria. Quem ficou aqui, quem ficou no vídeo até agora, muito obrigado. Ó, o resultado, galera. Três traíras, boa.
Beleza? Então, se você gostou, deixa aquele like aí, se inscreve no canal e dá aquela força. Valeu? Agora tô caindo fora, rapaziada. Fui!